conversamos agora com o Thiago Pinho, representante aí da Trigos. Thiago, a Trigos marcando presença aqui na Fenix. Fala um pouco da empresa, seus projetos. Ok, primeiramente, bom dia, boa tarde, boa noite a todos aí. E a Trigos hoje ela é uma empresa de produtos alimentícios, produtos congelados, onde a gente tem um mix bastante grande, estamos atendendo hoje toda Minas Gerais. E graças a Deus, todo mês lançando novos produtos, atendendo novos clientes, tanto clientes pequenos, como grandes clientes, como grandes redes também. Agora, a repercussão aqui também, a aceitação 100%, né, em Montes Claros e na Fenix também. Verdade. Na verdade, a Trigos ela participa em torno de 12 feiras no ano. Uma delas é a Fenix, onde a gente está muito satisfeito, principalmente esse ano de estar participando. Aqui eu posso mostrar a qualidade dos produtos da Trigos e aí não fica uma coisa só de palavra. A pessoa pode experimentar o nosso produto, ela pode saber o quanto o produto da Trigos tem qualidade. Então, Thiago, tem toda uma beleza, né? Uma estética. Isso aqui são apenas alguns produtos que podem ser feitos com a massa da Trigos pão congelados. E também a gente tem uma linha de bolo que estamos lançando agora, são 12 sabores, fora salgados, biscoitos, tudo isso congelado, para a pessoa ter sempre fresquinho no comércio dela. Sem contar o pão de misto também, né? Sim, a gente também tem a linha dos pães embalados, pães industrializados, onde a gente atende o norte de Minas, mas agora a Trigos lançou também uma grande novidade, que é atender os pães industrializados de forma congelada, de tal forma que a pessoa pode fabricar no comércio dela. E como faz assim, o pessoal que está assistindo aí, que tem uma padaria pequena, que quer ser cliente, como é que faz? Sim, é só ligar no 0800 033 2225 ou então no 38 99901 3100. Esse é meu mesmo, gente. Nós lá não tem burocracia para conversar, nós já conversa direto comigo e vai ser um prazer para a gente estar atendendo novos clientes aí, tanto quanto é atender os nossos atuais clientes. Então, pessoal, vocês viram, né? Variedades em pães. Gostaram? Vem para Trigos. Pães congelados, a sua melhor opção no café da manhã.